Alô, galera de Itapetinga, estou aqui ó, com o senador Magno Malta, nosso presidente Bolsonaro, nosso amigo Netinho. Opa! No sábado à tarde estaremos aí com o prefeito Rodrigo Age, visitando aí várias obras e anunciando coisas boas para Itapetinga. Forte abraço. Está tudo aí, viu, meu povo? Olha aí. Valeu. Então é.